Aqui tem umas caixinhas, parece até avental, ó. Isso ali daria certo pro vento turno. Essas engrenagens aí daria pra colocar no avental do torno caseiro. Parece avental de torno. Eu não sei a marca, temos 3 aqui. Mas esse do meio me interessou. Hoje é só uma visita rápida aqui. Claro que sempre acaba levando alguma coisa. Que nem estou olhando as engrenagens aqui. Quero ver se pego algumas aqui. Da próxima eu venho buscar mais aqui. Tem muito aqui. Aí, mas aquela plana continua aqui, agora trocada de lugar, agora a gente tem uma visão melhor, né? Mas para comprar mesmo, para tirar as peças aí, ó. A mesa dela, pela mesa, talvez valha a pena. Engrenagem. Por dentro dela. Muito tempo sem, mas para tirar as peças, alguma coisa para aproveitar. Tá com motor, também não sei como que tá. Agora que eu vou ver que chama.